Então, como é que foi essa partida? D7, cavalo C3, cavalo E4 ou cavalo D5? Não. Sim, mas aí é o cavalo. Não. Mas o cavalo vai subir. Volta. Tem que tomar de cavalo. É, não pode. Pô, não. O cavalo tem que tomar mais. Aquele cavalo de F6 tem que ser comido pelo cavalo de C3. Exatamente. O cavalo de F6 tem que ser comido pelo cavalo de C3. Ah, o cavalo branco de D1 pode sair. Isso, o cavalo D1 pode sair. É a única possibilidade. Ali pode ser tanto cavalo como a dama, só tem que contar as casinhas, né? Se for com a tomada de cavalo em D7, ele vai fazer oposição, né? Ele jogar por C5, E4. É, mas o cavalo de D1 ele pode ser para A3 e C3, então complicou a coisa. Aqui tem uma coisa que é difícil enxergar, né? Que aqui, vou dar dica para a discussão. Aparentemente o cavalo do rei está fora do tiro. É, por ter sido um cavalo do olhando, o que dificulta a solução do problema é que o cavalo de G8, que é o cavalo do rei, das pretas, aparentemente saiu do tabuleiro. É, ele foi capturado por ter saído. E o DG1 também. E o DG1 também, Sargento. Por simetria, o DG1 também. Certo. Meu, bom, mostrar a solução do objetivo aqui. A torre pode ser capturada. Então, o que acontece é o seguinte: aqui cavalo jogou E5, aí cavalo jogou E7. Cavalo tomou D7. Tomou G6. Cavalo tomou D7. Cavalo vinha para C6. O D8 comigo para cá. Cavalo tomou D8. Aí que entra então a queda do solo de manadas paralela aqui. Né? A mente não está preparada para isso, né? É difícil, né? Pensar em termos. A mente não está preparada para isso. Esse cavalo aqui é o cavalo que a gente
se chegar no momento, o trabalho que a gente tem é problema. Agora está correndo uma análise aí. Você olhar para o outro ano, né? Lógico que não vai dar tempo para mostrar. Mas existe um tipo de problema, por exemplo, que se chama ortorreconstrução. Horto? Ortorreconstrução. O que é uma ortorreconstrução? Tem dois médicos aí. É um problema que basicamente é simples. É uma posição, existe uma posição em que as brancas jogam. Aí o problema seria refazer toda essa posição, ficar na mesma posição, só que sendo o lance das pretas. Isso é um tipo de estipulação de problema de retroanálise. Aqui nós vimos uns probleminhas assim de voltar um, dois lances, né? Mas existem problemas, aqui tem uns problemas bem mais complexos, que tem que ser voltar muito mais lances. E parece incrível, mas é interessante. Por exemplo, tem um problema aqui que é máquina 3. Você tem que dar máquina 3. Só que você olha o problema e você vê claramente que o máquina 2. Aí, só que essa solução não é válida, esse máquina 2 não é válido. Por quê? Porque você tem que dar o máquina 3, porque se você der o máquina 2, você está infringindo a regra dos 50 lances. Ou seja, o problema faz uma retroagem de 50 lances. Então você pode provar que os últimos 50 lances foram lances em que não houve movimento de peão e tomada de peça, né, para que a regra seja válida. Outro tipo de probleminha chama-se retráfico. Vamos colocar o retráfico.